viver é gozo do país que eu estou falando. Pecado lá não vai entrar. Falo de um país livre de guerra, onde os salvos viverão sempre a cantar. O sol não precisa dar seu Jesus resplandece. Esse é o país chamado céu, onde os salvos irão morar, os que permanecerem comprar.